Vou dar uma panorâmica para vocês desse novo fornecedor, tá? Ele atende lojas populares de 10 a 50 reais. Também é um fornecedor de brechó. Trabalha com roupas novas e seminovas, tá bom? Trabalha com roupas nacionais, importadas. Trabalha também, olha, com cama, mesa e banho infantil, enxoval. Cadeirinhas para carro, móveis, jeans, sapatos, né? Olha só, olha a variedade de produtos que eles têm aqui. E nós vamos estar oferecendo todos esses produtos para vocês também. Você que é uma sacoleira, você que tem uma loja popular de preço único, que vende de 10 a 50 reais. Esse é o fornecedor que você precisa, tá? Nós vamos ter brinquedos, puericultura, roupa infantil do recém-nascido até 16 anos. Olha a variedade de produtos que tem. Eu vou estar postando para vocês uma série de produtos, deixando um recado para vocês que querem montar lotes de a partir de 100, 200, 300, 500 peças. Eu consigo montar também para vocês, tá? A gente faz personalizado de acordo com a sua necessidade.